Fala galera, beleza? Eu tava vendo aqui, mano, esse airdrop Sonar Watch, airdrop Wishlist, dentro da Medio aí, um canal que eu recebo. Aí tem umas informações aqui, fui passando, e do nada me bateu a saudade da carteira Bluebitex, Exchange Bluebitex, né? E dá uma olhada aqui, mano, quem tem o token BBE? Eu tenho uma quantidade pequena dele, eu tenho 2 milhões, não, aqui é 2.000, né? 2.277. E aí, mano, eu entrei no gráfico dele aqui, ó, porque eu não sabia. Eu sei que ele aumentou pelo valor que eu tinha ali, mas dá uma olhada, ó. Quem não vendeu suas BBS, mano, olha o preço, ó. O preço tinha caído e aí o preço tá lá em cima agora, mano. Tá preparado para começar a vender. Então eu acho que é uma oportunidade para vocês aí. Tá voltando para essa carteira aí, ver quanto vocês têm de dinheiro dentro, se vocês deixaram rendendo, tá? É só essa dica. Não é só essa dica, tem mais dica. E aí eu fui fuçando neles aqui, ó, e eu tenho uma campanha que é até o dia 31 de dezembro, mano. Para quem quiser se inscrever aí, eu vou deixar o link na descrição. A gente ganhar esses carinhas de recompensa. E a gente tem que descobrir como faz para ganhar, certo? Pra gente ganhar, a gente tem que fazer o seguinte. Passa o mouse em cima, ó. O mouse em cima, ele falou, para a gente se qualificar, a gente tem que ter 25 pessoas de referência, volume de hash de referência de 100 MHS, certo? Volume de equipe 2,50, total de BBS que a gente tem 50 mil, que é relativo às 25 referências aí, bônus de hash, campanhas de recompensa. Ter participado, acho que é de alguma campanha de recompensa, e compartilhado o lucro da WBX no grupo 1. Eu não sei como é que funciona, não vou pesquisar isso aí, mas eu estou te falando que tem prêmios aí para poder ganhar. Basta passar o mouse em cima que a gente começa a ter as informações, tá? Aqui ele representa alguns ganhadores, não é o meu caso. Vou fechar essa tela aqui. É, tá em manutenção a parte. A WBX sempre fica em manutenção os negócios, mas ela saca dinheiro sim, eu já saquei alguma coisinha. E, mano, eu acho que é interessante para vocês aí tá dando uma revalidada na BubbleX, tá? Ó, vamos lá. Deixa eu ver o que ele tem aqui de utilidade, ó. Serviços. Ele tem um sistema de mineração dele que a gente tem que pagar para poder usar. Quer ver? Acho que é isso aí. Não é pool. Pool não, é pagar mesmo. E a gente paga um serviço aqui para a gente poder estar tá minerando. Eu só não sei se é em dólar direto, em USDT, ó, dólar direto. Eu nem mexo, tá? Eu juro que eu não mexo. Tô só falando aí porque eu só queria ver quanto que tava o token. E eu vou pausar porque eu acho que eu tenho algum token para vender e eu não quero vender agora. Peraí. Bom, glórias, não tinha nada, tá? E se você quiser ver onde fica seu link de referência, ó, Membership Member Zone, seu link de referência, tá? Aí a gente vai clicar no botão direito aqui, ó, e dar uma lida com as recompensas que tem aqui, ó. Associação Azul, obter desconto, 5% de taxa, receba 10% de bônus para poder minerar através da indicação. E aí você tem algumas premiações aí. Só que eu não sei se ele tá pagando algum BBE ainda pra gente não, tá? Então a gente vai voltar pro airdrop aqui, mano. Vamos começar, ó. Tem vários airdrop, eu só quero ler o primeiro. Vamos ver se o primeiro ainda tá pagando, tá? Eu não sei se tá pagando, se pag... se parou, eu paro o vídeo aqui, ó. Sobre Sonar, em geral, é uma plataforma de dados baseada em inteligência artificial, quer dizer, muito inteligente. Essa plataforma foi desenvolvida para fornecer um ecossistema analítico avançado para moedas digitais, para atender às necessidades de micro e macro comerciantes. O Sonar, o relógio Sonar, foi desenvolvido para ser constantemente atualizado e usa dados confiáveis para calcular seus valores. Sobre o airdrop, que é o que interessa para a gente. Com o fechamento da captação dos recursos ETH, eu não sei, deve ser de Ethereum, né? E nova versão, e nova próxima versão de ferramenta, o relógio Sonar introduzida pela Sonar Token. Sonar é um token de utilitário para ecossistema celular e continuará a propor vantagens valiosas ao longo dos anos para os usuários que mantêm e façam stake. É por causa da tradução. Usem o token no ecossistema solar e lhe dará acesso a recursos prós para fazerem o que fazem parte dos nossos recursos de V2. A boca já está até seca. Como suporte de múltiplas carteiras, gráficos de histórico, exportações de CSV, entre outros.
O lançamento do token será coordenado pela IDO, que acontecerá no final de novembro, dia 31 aí, né? Então, que tal o airdrop? Como de costume, vou lembrar a todos vocês que não há garantia de que você receberá uma recompensa de Sonar. Cadê? Perdi, eu tava olhando outra coisa aqui. É muito complicado minha cabeça. E por Sonar, airdrop puramente minha especulação, tá? É airdrop, né, mano? A gente não sabe se vai receber ou não. Então tudo depende de você. Se você estiver interessado, faça aqui, ó. Vamos clicar lá. Vamos ver o que que ele tem para mostrar pra gente, tá? Nesse airdrop aqui, acho que vai ser o último do dia. Não sei, mano. Vamos ver se vai ser o último do dia. Tá abrindo aqui. O que que ele tá falando pra gente, ó? É uma página do próprio Solana, beleza? E ele vai pedir nossa carteira Solana, mano. Ó, use a Solana extensão, a Solana.io ou a Phantom. Eu tenho a Phantom. Nunca. Ah, essa aqui é public key, então você pode colar, tá de boa. Ó, vai abrir a Phantom aqui que eu tenho. Já tem a Phantom. É a mesma, é 0x, né? Se eu não estou enganado. Vamos ver, você pode já jogar da sua MetaMask, só ter certeza aqui que a gente já mata isso na lata. Tem que ter um cifrão aqui. Aí já falei a minha senha para vocês. Conectar. Tá conectando. Não é um 0x. Eu acho que eu só abri essa carteira uma vez na minha vida. Não abri nunca mais. Vamos ver aqui, ó. Essa é a carteira Phantom que eu carreguei, tá? Aqui tá a minha hash aqui em cima. Tá carregando alguma coisa, vamos ver se tem alguma coisa. Depósito de Sol, mining de token. Ó, eu não mexo com essa carteira. Mano, é tanto airdrop que a gente nunca sabe, né? Não tenho nada, nenhuma delas aqui que tá mostrando pra gente, tá? Então, vamos fechar aqui e vamos ver como é que funciona. Já ativei tudo aí também para fazer aquela bagunça de memória. Dashboard, Story Battle, não tem, não tem, não tem, não tem. Cadê o botão do airdrop? Eu não sei onde tá. Coletáveis, vamos ver o que é coletáveis aqui. Eu acho que tem que comprar, né, mano? Vocês não foram encontrados, não foram encontrados itens ou você também pode comprar ou cunhar nessas plataformas. Cunhar deve ser fazer um claim, né? Solicitar alguma coisa. Mas eu não achei o botão. Três pontinho, demo, pergunta, Discord. Mano, não achei. Vamos ver aqui, ó. Alerta de risco. Todos os postamos, investimento, papapá. Não tem nada aqui. Então a gente vai entrar no Telegram deles. Vamos ver se a gente acha. No Block 62 aqui. Block 62. Quem são esses caras? Da onde que eles vieram? Vou ver configurações enquanto carrega ali o Telegram no fundo. Exibir, mostrar preço de token, esconder pequenos saldos, mostrar detalhes pendentes. Mano, não sei. Talvez seja um oferecimento para comprar alguma moeda da área deles, mas é difícil. Então, vamos fechar esse vídeo aqui como se ele só estivesse falando aí do PubliX, né? Do PubliX aqui. E já era, né? É uma pena. Mas pelo menos tem uma dica boa aí da BubliX para vocês. E aquele abraço. Fui.